Ah, tu pagou, agora vai. Tem a cordinha. Pagou, agora vai embora. Atira a corda. Tá escutando sedentários, né, cara? Atira a corda. Só escuta o sedentário vivo. Tu imagina no comunicador, eu. Acho que não, tem um buraco na pedra lá em cima. Aqui é só subida agora. Vendo que a gente desceu de moto, pelo amor de Deus. Tipo, eu vou lá e faço já de um morro tão bom. Ah, demora mais meia hora. Deixa eu ver o que, é que o guia falou, né? Não, o grupo de vocês vai uma hora e meia. Deixa mais me sedentar. Grupo lento. Não. Pio, tu edita depois pra não aparecer o. A ofegação aqui na. Cara, vamos pra caverna. É. Descampado é quem não quiser entrar por dentro da. Ah, essa é da escuridão. Essa é pro André. André, chegamos na tua caverna! Tem que ligar, louco! É ruim, hein? Os morcegos. Fala baixo aí que os morcegos são. Tô nem decorando nada, não é? Nossa! Por entrar, hein? Não, tem morcego e coisa não. Toma, por entrar. Toma, o que é coragem? Mas tu vai voltar por aqui? Sim, eu vou, não vou vir pro lado do seu braço. Só quero gritar no fundo dele, só pra ele ficar no fundo. Já foi? Já foi? Lanterna? Já foram? Tá sacanagem que o Jean passou por isso. Wilson! Wilson! Caramba! Vou ficar aí? Ah, já que estão aí. Quer o celular? Tá sacanagem que passou a voltar aqui. Nossa! Fica gritando pra nós saber onde é que é a saída. Não, olha aí. Morcego. Acho que não é, só aqui mesmo. Não, lá tá louco. Tem que sair, cara. É. Tem que sair por lá. Olha a luzinha, as pernas lá. É mesmo. Mas tem. Os caras estão subindo. Indiana Jones, cara. Nós vamos sair lá do lado. Ó, tem uns que é Indiana Jones, vambora. Indiana Jones. Quer a lanterna? Que loucura. Não precisa, tá claro aqui? Tá claro. Paga a luz aí. Paga a luz aí. Meu tá claro. Se alguém quiser o Wi-Fi, é Gruta 1. Vai aí. Gruta 1 Wi-Fi, a senha é morcego. O Evandro não perdeu meu celular. Tá, Gruta 1. Sério, vamos voltar. Depois tem que voltar? Tem que voltar. Tem que voltar. Vamos ficar aqui. Vamos voltar, tu quer dizer? Ela vai sair lá atrás da pedra, depois tem que voltar pra ir pras outras. Aponta que eu vou tentar tirar uma. Olha só que... Ah, não, dá. Passa, Cassiano, vem aqui, bate. Agora. Aí, ó. Dá oi. Dá uma itasqueta. Peraí. Oi. Vira a lanterna pra lá. Aí, ó. Vira pra ti a lanterna aí. Cara, que louco. Você tem que ver aqui como é que vai ser uma subida, cara. Só uma fendinha, uma frechinha. Como é que os loucos estão subindo aí? Estão indo. Escalando. Estão lá adiante já, cara. Estão lá no meio da pedra. Cara, isso aqui é de filme, cara. Que louco. Sério? Bora. Vamos ver como é que vai. Vai aí? Hã? O Cassiano. Dá pra passar, Cassiano. Bem fácil, tranquilo. Tem que voltar por aqui depois? Não, tem que voltar por fora. Sai por fora. Pois é. Vai. Bora, coragem, pô. Pô, transportado na FAB. Pelo menos torce um pé aí, eu vou retirar e daí de dentro, não vai ser. Vamos voltar. Vamos devagarzinho. Tá, a gente vai esperar vocês lá. Aí fora? Lá fora. Qualquer coisa tu dá um grito. Aí o cara se levanta aqui, pum! Aí o cara sai aqui fora, ué, mas tá faltando um cara. Caraca, tá louco. Ai.
E eu acho que eles falaram que tem que fazer com a gente, então, lá o morro dos caras aí. Eu achei que era ali. Ó, os caras estão gritando, ó. Bora! Bora! Ó, escuta, escuta. Wilson! Cara, eu paguei 10 pilas pra... Pensei que tinha uma escada rolante, alguma coisa. Como é que é aquele escadeirinho que leva até lá em cima? O... Teleférico. Teleférico? Ah, falar em teleférico, a gente tem que ir naquele... Tirolesa, em Santa Catarina, pro Rio Grande do Sul. 1.300 metros de distância. Aí, chegamos! Chegamos! Essa é. Cara, eu acho que eu não vou lavar a moto quando tiver. Show. Ah, então é que vai a outra. Show, cara. Salão das Stalactites. Vamos respirar normal aí, pessoal. Pós-guerra, mas ainda assim, que os caras já tinham inimigo. Estamos acabados, mas estamos de volta. Mataram o CPF. Fazer só pelo menos a última paradinha até nós chegar em Santa Maria. Ei, 12 ou 13 motos. Vai, meu colega. Show de bola. Eu cheguei em Santa Maria.
passeio, última parada, despedir da galera. Seis galera da Tenerê, seis do bonde, massa. Massa essa parceria. Filmar aqui agora, se despedir do pessoal e partiu casa.